recolhe rápido e ficou macio. Antigamente era muito duro para recolher, carretilha que recolhia bastante linha. Hoje não, hoje a tecnologia aumentou bastante. E aí a carretilha que recolhe bastante linha numa girada só, ficou leve, tá? A linha é Triumph 25 libras, né, de multifilamento. O líder é de fluocarbono da Triumph também de 35 libras. E o jumping jig, estou usando aqui um NS com suporte hook. E o Renan está usando um die-cast, né, também com suporte hook. Eu estou usando um suporte hook caseiro e o Renan está usando um suporte hook da Shout. Vamos ver qual que vai dar um melhor resultado. Apesar de que não tem muito a ver não. E vocês podem reparar também que a gente não está usando garateia, porque normalmente o peixe do mar, ele ataca o peixinho pela cabeça. Então é importante que o suporte hook esteja aqui na parte frontal da isca. Quando ele atacar pela cabeça, ele vai dar de cara aqui, ou melhor, com a boca no anzol, tá? Então vamos arremessar ali. Vamos um pouquinho mais pra frente, Dani. Essa pescaria, o mais importante aqui, além do arremesso, né, saber arremessar no lugar certo, é administrar a descida da isca. Conforme a isca vai descendo ali, a gente vai dando um toquinho com a ponta de vara, trabalhando. Na realidade, um peixinho que está imitando um peixinho machucado lá no fundo, né? Imagina, aqui no mar não tem fruta, não tem inseto, não tem nada para o peixe se alimentar. O peixe tem que se alimentar de molusco, crustáceo e pequenos peixes também, né? E aí o jumping jig, o que ele imita? Imita um pequeno peixe, tá? Então vou arremessar de novo ali, olha. Ó, esse caiu, travei aqui a carretilha, tá vendo? A isca tá dando aquelas pindocadas na descida. Opa, bateu o peixe, ó. Bateu e perdi. Na hora que sentir a isca bater no chão, eu tenho que imediatamente tirar a isca lá do fundo, levantar um pouquinho e continuar dando as pindocadas. Se eu continuar com a isca raspando no chão, a probabilidade de enroscar é muito grande. Oh. Tá bem no fundo, viu, Renan? Ó, ó. Olha que corrida, ó. Nossa senhora. Tá bem no fundo aqui, Renan, peixe, ó. Deixa afundar bem. Uhum. Olha lá, ó o peixe aqui, ó. Ó, um pampo, ó. Pessoal, vocês estão reparando aí no programa de hoje a variedade de peixe que pode ser pescado com isca artificial aqui na costeira. Ó, olha lá, ai. Bonito o pampo, hein? Olha só. Quieto, quieto, pampo, quieto, quietinho. Aí, ó. Nossa senhora, quieto, pampo. Aí, ó. Ele tá com vergonha, não quer que ninguém vê ele não, viu? Deixa eu soltar ele logo, vai. Aí, ó. Maravilha. Ô, peixinho. Olha, é uma agulha. Ó. Eita. Ó. Já tinha vindo uma atrás, né? Mas não pegou. Ô, agulhinha, vem aqui. Vem. Ó. Você não. Ó, agulhinha bonita. Olha que bonito, hein? Primeira agulha que eu pego no artificial assim. É? É. Vai dar pra costurar um monte, hein, Renan? Alicate. Lá de lá, Renan, lá de lá. Aqui lá. Quieto. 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 Quietinho, peixe, quietinho. Opa. Mostrar lá pra essa. Ó. Agulhão. Tem jig da casa, hein, Renan? Suporte hook da Shout.
Vamos pra água agora? Aí, ó. Olá. Galinha. Aí, Renan. Mais um. Vai lá de lá mesmo, solta ali. Esse aí pegou bem fisgado. Solta ele. Ver. Voltar pra água. Ei, peixinho. É rápido, né? Opa, pegou. Pegou o peixinho. Aê, Renan. Peguei, morador da pedra. Que peixe é? Puxa pra fora, Dani. Olá. Vamos, pô. Vamos. Aí, Renan. Opa. Vamos. Aí, pessoal. Olha o peixe, vai comendo lá na flor d'água. Olha lá, Dani, olha lá. Deve ser um pampo, né não? Olha lá. O peixe vai que vai cortando água na superfície, rapaz. Olha lá. Vai. Vai pro meião. Pega o alicate, Dani, desliga o motor. Nossa! Oh, pegou. Aí, ó. Pessoal, acabei de pegar Opa! aqui o pombo, tô brigando com ele aqui. E o Renan já pegou outro aqui, ó. Fizemos um dublê. Pelo jeito é pompo, porque a gente tá arremessando a isca nesse parcel aqui, nessa arrebentação. É típico lugar onde o pompo gosta de ficar. Essa arrebentação, água oxigenada, né? É o ponto do pompo. Pompo, Sanambiquara. Olha, ele pulou. Nossa! O bicho chegou a pular por fora d'água aí, ó. Ô, louco, rapaz, que isso? Opa, o meu eu já vi aqui, ó, um pompo galhado. Puxa pra cá, Renan, puxa pra cá. Deixa eu puxar. Um pompo galhudo. Aí, ó. Um pompo galhudo e um pompo legítimo. Aí. Calma. Nossa senhora, engatou os dois suportes juntos. Ó, pessoal, dá uma olhada aqui, ó. Dá uma olhada aqui a diferença. Esse é o pompo legítimo, né? Ele tem a nadadeira, a cauda, né? Meio amarelado, tá vendo? E o pompo galhudo é o mesmo formato do corpo, porém as nadadeiras, o rabo, né? A nadadeira dorsal é diferente, tá? Vamos soltar aqui, né? Vamos? Vamos. Dani, cadê o alicate dele? Tá aqui, ó. Solta você primeiro, né? Vou soltar aqui que tá mais. Tá fácil? Opa. Vem cá, peixe. Vai pra liberdade. É isso. Pegou os dois anzóis do suporte hook no mesmo lugar, ó, no canivete. Tá bem fisgado, hein? Aí, ó. Maravilha, hein, pessoal? Tá vendo aqui? A gente tá aqui em frente à Praia da Enseada, no Guarujá. Isso aqui é a Ilha das Cabras, né? E esse parcel aqui é um lugar que pega muito pompo. Já pesquei aqui muitas vezes. E é difícil falhar a pescaria aqui, viu? Pompo, Sanambiquara. Renan pegou um pompo galhudo. Vamos continuar aqui que vai sair mais peixe, tá? Vamos lá.